família Diego Chat Games, estamos juntão. Família caçadinha de hoje, bem interessante. Já sabe, né, parça? Tô mostrando pro lado que o negócio vai aparecer pra vocês. Se você não me segue no Instagram, já me segue no Instagram. Curte a página no Facebook. Se você não tiver Instagram, tudo que eu posto no Stories do Instagram vai pro Stories do Facebook. Então você vai ter acesso agora a todos os videogames que eu pego antes de postar o vídeo, beleza? Se você não tem nem Instagram, nem Facebook, meu WhatsApp tá na descrição e tá passando pra vocês também na tela. Só vocês me chamarem lá. Nome, sobrenome, cidade, pra me tá salvando o número de vocês, pra vocês terem acesso também aos meus status, beleza? Já são mais de quase, tem quase 500 pessoas nos meus status pra ver todos os produtos, então é algo que sai muito rápido, tá bom? Então é o seguinte, família, hoje foram 1, 2, 3, 4, 5 consoles, beleza? Nessa caçadinha bem interessante, eu espero que vocês gostem desse vídeo. É isso, parça, não tem recado, não tem nada, tá tendo live aí um dia sim, um dia não, né? Segunda-feira teve vídeo de caçada, se não me engano, terça-feira teve live, ontem teve vídeo, não, ontem teve live, hoje vai ter vídeo, e amanhã tem live de sexta-feira, live comunzão, a live de vendas, provavelmente começando umas 9 horas da noite, tá bom? Então se você gosta de comprar uns produtos aí de qualidade, meu WhatsApp também, e se inscreve na descrição, parceiro. Você é burro, Diego. Live de sexta-feira, começando às 21 horas, live de venda, fechou? Tamo aí no braço. E amanhã é feriado, vai estar todo mundo em casa, então provavelmente a live vai ter bastante gente. Então só vamos que é sucesso. Família, é o seguinte, vou estar mostrando pra vocês primeiro aqui, jogos de Xbox 360, que foi o Star Wars Lego, beleza? Veio Vingadores Lego e o Street vs Tekken, Street Fighter vs Tekken, original, beleza? Veio um Xbox aí travado, com HD de 250 GB, vou estar testando pra vocês hoje. É, 3 consoles ou 4 consoles vou estar testando, uma eu não vou conseguir testar, certo? Mas vieram 4 consoles, 5 consoles nessa caçada, beleza? O controle original também e a fonte, belezinha? Original também, firmeza? Labareda aqui, várias pessoas, du-du-du-du-du. Beleza? E veio também aqui, ó, um PlayStation 1 Fat, que o menino que me passou garantiu, mano, que o leitor tá 100%, vai junto com esse Play 1 aqui, um Capitão Comando feito pela Analim Store, um joguinho de qualidade aí, quem conhece tá ligado, né, cachorro? Daquele jeito. Um controle paralelo, belezinha? E os cabos de vídeo comunzão também. Veio uma pochete de jogo, mas a pochete uma pessoa comprou, né? Foi a Erika, tamo junto, Erika é nós, cachorra do mato que invade a labareda do vulcão. Então, família, é o seguinte, mano, vieram também aqui, ó, um PlayStation 2 marrom, velho. Um Play 2 marrom. Foi pintado, obviamente, tá, galera? Mas tá bem pintado, velho. Já foi vendido esse Play 2, tá bom? Vou estar testando pra vocês também. Veio dois controles paralelo, fonte e os cabos, né, de vídeo e tudo mais. E vieram também aqui um PlayStation 2 Slim, que eu vou estar testando pra vocês. O rapaz garantiu o funcionamento, mas só o console. Um Master System 3, mano. Esse aqui eu vou ter que testar depois na minha TVzinha ali, tudo bonitinho. Até porque eu não tenho KBRF. E veio um controle paralelo de 6 botões, tá bom? Então, enfim, o que eu vou testar pra vocês? Vou testar o Xbox, o Play 1 Fat, o Play 2 marrom e esse Play 2 Slim, certo? Eu vou começar então testando o Xbox 360. Vou estar ligando ele aqui e já já estamos de volta. Então, só a labareda que voa. Só a vida pode invadir todas as pessoas que invadem as labaredas de todos os vulcões da pessoinha que sente frio, e o Cedu é meu amigo todo delicinha. O Drops du. Bom, família, Xbox ligado. Vamos ver se o bagulho vai ligar pelo controle, né, cachorro? Olha, ligou já pelo controle, tá? Show de bola, cachorrão do mato que invade as labaredas do vulcão. Ih, a pilha tá bagunçada, hein? Olha só, funcional, hein, mano? Vamos testar o leitor do bichão, né, cachorro? Colocar o Street versus Tekken das labaredas aqui e vai nos vulcão das pessoas. Eita, cachorro. Coloquei o bagulho errado aqui. Agora vai. Vai, peste. E aí, bro? Vai ou não vai no bagulho, tio? Anjo. Na maldade com as pessoas? Vamos ver se eu consigo jogar um Street Fighter versus Tekken. Bom,
família, vocês viram aí o Xbox funcionando 100%. Vou estar desmontando ele aqui agora, colocar o PlayStation 1 para nós testarmos, beleza? Então, vamos que vamos. Galera, vamos testar aqui o PlayStation 1 então, certo? Vou estar aqui testando com o jogo que já tá dentro mesmo. Vamos ver que jogo até que é, que eu nem sei que jogo que é dentro, vamos ver. Pai, de primeira, hein, rapaziada, ó. Olha! Que jogo será que é esse? Need for Speed? Tem uns carros ali atrás, ó. Memory card. Olha, Gran Turismo, cachorro. Controlezinho funcionando. É isso, parceiro. Play 1 tá daquele jeito também. Vou estar desligando aqui agora, testando o PlayStation 2, beleza? O Play 2 eu sei que não fica a tela dividida, então vamos que vamos. Testar aqui, ó, o Play 2 marrom, certo? Vamos, eu já deixei o cabo de vídeo ligado aqui, pra gente não precisar de outro, beleza? Só vou precisar sair pra pegar um jogo de Play 2 que eu não tenho aqui, tá bom? Mas eu vou deixar já o videogame já ligado e vamos que vamos. Bom, galera, peguei um jogo de Play 2 aqui, o Resident Evil 4, pra gente testar o console, beleza? Vamos lá, vamos que vamos. Primeira também, leitorzinho daquele jeito, filé. Tamo junto, Lucas, que foi o mano que comprou esse console, certo? Funcional, cachorro. Já bem isso. Aqui é o patch do Resident Evil 4, pra quem não sabe, né? Dá pra você colocar a vida infinita e tudo mais. Beleza? Leitorzinho zero. Vamos que vamos. Vou estar testando agora o outro PlayStation 2, mano, que veio. Que foi esse preto, parça, sem teste, sem nada. Vou testar ele. Vamos que ver o que acontece com esse console aí. Dá uma limpada só na lente aqui. Eu vou dar uma limpada nele também. Deixar ele funcional, beleza? Ligou aqui. Vamos ver o leitor, né, parça? Vamos ver a lente do bagulho como que tá. O console ligou, pelo menos. Já foi direto pro jogo, família. Deixa eu ver aqui o negócio. Foi direto, parça. Foi direto, mano. Família, então é isso. Essa foi a caçadinha de hoje. O Master System não tem como eu testar, beleza? Mas espero que vocês tenham gostado do vídeo. Tamo juntão, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo, até a próxima live. Lembrando que amanhã... Amanhã não, sexta-feira tem live, hein? É amanhã, sexta-feira, né? Verdade. Sexta-feira tem live, então encosta na live lá, 9 horas da noite. Tamo junto. Partiu.